Audio Jungle. Fala pessoal, aqui é o Gabriel para mais um vídeo. E hoje estamos aqui de meiota, segundo vídeo na meiota, meu colega Paulinho. Quem não está entendendo nada aí, só pegou esse vídeo aqui, é porque meu colega que faz detalhamento da MT-07 aqui do Brasil, ele tem essa moto. E aí a gente foi fazer um procedimento mais demorado. E pra não ficar de a pé, né? E também tem um conteúdo legal pra gravar pra vocês. A gente combinou de trocar de moto por um final de semana. E eu tô aqui curtindo a Meieira XT660 Yamaha. E agora que eu já andei alguns dias nela, vim de lá do estúdio de detalhamento dele, fui buscar uma carne. Teve um dia que eu levei minha esposa também no salão com ela. Então eu já posso dizer mais ou menos aqui. É claro, quanto mais eu andar com ela, né, mais eu viver com ela, mais informação legal tem pra vocês. Mas esse pouquinho já que eu experimentei, eu já consigo aqui fazer uma lista de vantagens e desvantagens delas para vocês. E vai ser isso o objetivo desse vídeo aqui hoje. Então vamos lá. Primeira vantagem que eu vejo aqui na XT660 é o quão simples é a mecânica dela. Apesar de ser uma moto forte, ela é apenas um cilindro. Então é um único cilindro de 660 cilindradas. Ela é uma moto muito simples, então ela só tem uma vela, um cabo de vela, um cilindro, um anel, duas válvulas de escape e duas de admissão, ou às vezes até uma, não sei exatamente quantas válvulas ela tem. E é bem simples mecanicamente, então com meia dúzia de ferramentas e o manual de serviço, você mesmo consegue dar manutenção quase todos os itens nela. A passo que uma moto mais moderna, o máximo que você consegue fazer ali é uma troca de óleo e acabou. Então, a facilidade e o custo de manutenção dessa moto aqui é genial. E isso já traz a gente para a segunda vantagem dessa moto, que é a disponibilidade de peças. Apesar de ser uma moto que já saiu de linha, né, a Yamaha não produz mais desde 2014, se eu não me engano, é uma moto que você consegue ainda ter peças fabricadas pela própria Yamaha genuínas, ou ainda achar peças de segunda mão, né, usadas de outras motos, porque essa moto aqui vendeu demais, galera. Quem tá ligado aí na saga da XT sabe como que essa moto vendeu bem. Outra vantagem dessa moto, vou mostrar pra vocês aqui agora. Tem um quebra-mola ali, né? Qual quebra-mola? Hã? Onde? Ah, já passou. Opa, tem outra aqui. Já era. Então assim, pela altura dessa moto, setup de suspensão, ela alisa qualquer coisa. Buraco, quebra-mola, rotatória, meio fio, não tem tempo ruim. Então isso é outra delícia dessa moto. Ela já de fábrica é preparada para encarar tanto o asfalto quanto a terra. A ciclística dela, claro, é uma moto de trilha que anda na rua, mas ela troca de direção muito bem, dado o centro de gravidade dela que é alto, né? Tem muita força, muita arrancada e retomada do 0 aos 120 km. Especialmente nos baixos giros, baixo RPM, ela tem muita retomada. Aí acima de 120 ela já dá uma enforcada, 130 ali já começa
a faltar força, né? Mas é porque, claro, o motor, esse motor aqui com o câmbio de 5 marchas, ele é mais elástico nas velocidades 0 a 100. E outra vantagem muito top dessa moto é que, além da manutenção ser barata, ela não dá manutenção. É um motor que você fazendo as... Uai, que isso, cara? Então tá bom, aí nós entra aqui e depois dá a volta lá. Não brinca por causa disso. Pessoal, estressado. Pronto, ó. XT é pra isso. Saídas encrenca. É como eu ia dizendo, você faz a manutenção básica dessa moto, ela já te atende bem. Você não precisa tratar ela como se fosse uma princesa. Trocando o óleo, fazendo a manutenção mínima preventiva dela, ela vai longe, feliz. Pode pôr gasolina comum, do jeito que você quiser. E é isso, basicamente isso. E para a última vantagem que eu vejo dessa moto é o consumo, galera. Ela, por ser uma moto monocilíndrica, muito torcuda, ela tem bastante força, mas se você andar de boa com ela tranquilinha, ela deve fazer tranquilo, tranquilo. Regulada, né? Estando regulada certinho, uns 25 a 30 km por litro. Deixa ela no giro baixo, só tirando casquinha do acelerador. Não tem erro. E agora para as desvantagens dessa moto, certo? Que apesar de ser o sonho de muita gente, é, realmente não existe veículo perfeito, né? Todos eles vão ter um pontinho aí que deixa a desejar. Mas vamos lá. Para a XT66, uma desvantagem grande é a questão da vibração. Se você anda com ela em rodovia, em giros altos, por ser motor monocilíndrico, ela vibra bastante. E aí essa vibração, somada com ruas irregulares, né, ocasiona o quê? Solta de parafusos, queda de placa. Então acontece esses detalhezinhos aí que é chato. Sem falar que se você anda com ela muito tempo mesmo, vibrando bastante, acontece até das suas mãos ficarem um pouquinho dormentes. Eu particularmente não senti isso com essa moto, porque eu não andei o suficiente para acontecer. Mas pelo jeito que ela vibra, um pouco que eu andei em velocidades altas, mais de 120, eu já vi que ela é do mesmo esquema da supermoto, vibra do mesmo tanto. E na supermoto eu já fiz viagens longas, uma vez de quase 500 km, e aí eu voltei com a mão dormente para casa. Uma outra desvantagem, que para uns vai ser vantagem, né, mas eu acho que é mais desvantagem, porque querendo ou não, essas coisas ajudam, né, o público em geral, é a falta de assistência, né? Ela não tem ABS, não tem controle de tração, não tem modos de pilotagem. Então assim, às vezes o cara sai num dia chuvoso ou passa numa areia, passa alguma coisa, não vê, acelera, ela vai sair, vai te derrubar. Então assim, ela é uma moto de caboclo doido, que já sabe andar. Não vai ser o tipo de moto. Caramba, essa ambulância aqui tá com a sirene ligada, mas tá tão devagar que eu achei que ela tava de boa. Pirei. Enfim, então como eu ia dizendo, essa Brava aqui infelizmente não é para qualquer piloto. O cara tem que ter uma noção aí de bike ou de outras motos para não se estrepar com a meieira. Outro ponto negativo é que
todo o valor dela foi investido no motor, né, e no chassi, parece. O velocímetro dela não tem nem marcador de combustível. Ela tem os sensores de erro e tudo mais. Então ela dá código de erro quando dá falhas nos sistemas eletrônicos dela de injeção e etc. Mas ela não tem as informações básicas como marcador de combustível e indicador de marcha. Não tem isso. A última desvantagem, né, que eu acho dessa moto é que ela, infelizmente, saiu de linha, né? É um motor que não conseguiu, os engenheiros, né, não conseguiram adaptar ele de forma competitiva para o mercado e que atendesse, né, as normas, as últimas normas de emissão, as mais modernas normas de emissão de gases. Então ele acabou sendo descontinuado, a plataforma que foi infelizmente descontinuada. Então é muito difícil achar uma moto assim que esteja 100% redondinha e que não tenha sido acabada, né? Porque para você ver como é que são as coisas, essa é uma moto que aguenta pancada. Ela foi feita para não ser tratada como princesinha, né? Mas mesmo assim o pessoal consegue destruir o que é indestrutível. Então você pensa o nível de cupinzagem de muita gente por aí. E conseguir destruir um tanque de guerra desse aqui, aí é foda, né, pessoal? Enquanto isso, nós vamos passando aqui nessa rua aqui. Já foi uma rua lisa muito tempo atrás, mas que com a meieira parece que não é nada. Ó, saindo ali no piche um pouquinho de lado. Você dá a mão, a bicha vem mesmo, muito foda. E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de vantagens e desvantagens na XT66. Espero que vocês tenham curtido a informação. Se vocês concordam ou discordam, acho que eu esqueci algo, cita aí nos comentários, certo? Que eu sempre respondo a galera. E é isso. Se inscreva mais conteúdo como esse, deixa o like se curtiu. Até a próxima e fui!